Vamos lá, doutor? Vamos pescar. Vamos lá, meu? Bem, amigos da Troféu Pesca, hoje nós estamos aqui numa região da Amazônia, no famoso rio Atumã, um lugar espetacular para a pesca dos grandes tucunarés. Realmente uma pescaria emocionante, uma pescaria que todo pescador esportivo tem que fazer pelo menos uma vez na vida. Essa pescaria é um verdadeiro teste para o pescador e para o equipamento, porque os tucunarés são realmente muito violentos. Se você não tiver com a tralha certa, muito bem preparadinha, com certeza você vai perder uma isca atrás da outra. Eu vou pescar usando duas varas de ação média, uma de ação média pesada, outra de ação pesada. A vara de ação pesada, eu vou usar uma vara com cabo de duas mãos, que facilita arremessar iscas bem pesadas e também facilita muito na hora da briga com o peixe. E sempre eu começo pescando com uma isca de superfície, porque realmente a pescaria do tucunaré, principalmente se o tucunaré grande, é grande emoção, grande momento, aquela explosão do tucunaré na superfície. Então as iscas de hélice, aquelas iscas tipo Zara, que vem fazendo zigue-zague, os sticks, são sempre muito eficientes. Então sempre eu começo, minha primeira opção é uma isca de superfície, uma linha de 20 libras, eu ponho sempre um shocking leader mais ou menos de linha 0,60 e um empate de aço. Na outra vara eu vou com uma isca de meia água, porque às vezes o tucunaré vem, ataca a isca de superfície, erra o bote e não quer voltar, fica manhoso. Então esse é o momento que você, para tentar convencer ele de vir fazer parte do teu show, você imediatamente arremessa uma isca de meia água. No caso também eu estou usando essa aqui é uma vara de ação média pesada, a carretilha também com linha de 20 libras, e do mesmo jeito eu uso um shock leader pelo menos de linha 0,60, e esse empate de aço aqui, eu vou falar para vocês, olha, é muito importante, porque realmente esses tucunarés grandes, a boca dele é igual uma serra. Você pode estar com um choque líder de linha 0,100, que se ele engolir a isca, se a isca ficar dentro da boca e a linha ficar raspando aqui, ele começar a pular, pode ser a melhor linha do mundo que vai arrebentar, pode ter certeza. Então a prudência é essa, faz um empatezinho de aço encapado, mais ou menos assim, de uns 30 centímetros, que é o suficiente, que mesmo que ele engula a isca, mesmo que ela passe no beiço dele, não vai ter problema nenhum. É uma pescaria emocionante, sensacional, é uma das grandes pescarias que a gente pode realizar na Bacia Amazônica. Vamos comigo!